Presidente da República toca assunto prevenção conflito na reconciliação em Timor-Leste. Presidente da República José Ramos Horta sai mais orador principal e a conferência Estoril, que realiza a Universidade Nova School of Business and Economics, Carcavelos, Lisboa, Portugal. Ramos Horta ateten durante sai orador e a conferência refere toca liu conaba prevenção conflito e a mundo, tamba da labarak líder mundial sira sempre colea conaba prevenção conflito, mas be realidade da daune acontece conflito e a fat-fatin. Não explicamos que e todo a comunidade internacional curia para a prevenção do conflito, mas sempre falhamos em prevenção do conflito. Ucrânia, lá ia prevenção do conflito, Gaza, lá ia. E tem que refilar falha, coincidir e também recupera instituição multilateral, também com a segurança mundial. Também. Sistema Nações Unidas atual e a área de segurança, Security Architecture, falhanço completo. Nesse resumo, em Badaquida, há uma intervenção hoje. Além de nesse festado, nós toca processo luta Timor-Leste, tou com Rasikan, nós política reconciliação Timor-Leste ou Indonésia, a tunação selo que beleba na tituir. Há uma participação, Liliu, conta com a história Timor-Leste, pensamos que Timor-Leste há o processo de reconciliação. Hari Dame, depois de 24 anos de conflito, ao explica a Vassira, atitude e liderança nacional, Leliu Mombotsa Nana Guzmão, também a autoridade moral, autoridade política, nuda combatente, 17 anos, nuda prisioneiro e a Jakarta, Tinan Hitu, Tinan Walu. Quando o momento tal, independência mai, dia macatete banação, tomac, e tahalo reconciliação. Reconciliação entre família timorense, mas a reconciliação moça Indonésia. Conferência Estoril ne lao durante lorong rua, hahus lorong ron resinghat to lorong resin lima fulang ne, participa husi Presidente Portugal Marcelo Rebelo de Souza, esposa Presidente Ucrania, no líder mundial Seluktan. Conferência Estoril ne, qual é assunto lima, hanesan, política, paz, saúde, no Seluktan. Austin da Costa, Ziemen.